Maeve chegava ao Bosque do Salgueiro, lugar que ela bem conhecia. Pois ele era próximo a Arvoredo, para onde ela escapava de seus deveres reais e desfrutava as emoções da caça em tempos de paz. Fazão, galinha silvestre e perdiz em abundância. Você verá. Disse Maeve empolgada, voltando-se para Gascon em sua cela. Infelizmente, parecia que a guerra havia devastado até mesmo aquelas matas. Onde a vida florescia e crescia em abundância, agora só restavam troncos resinosos. E o vilarejo havia perdido seu encanto pitoresco, agora cercado por uma barricada dupla e um sol dourado tremulando sobre ela. Esses bastardos não pouparam nem as árvores! Esbravejou Gascon. Aquela visão tenebrosa do bosque, que lhe era tão querido, obscureceu o ânimo da rainha. Arvoredo era um lugar afastado, onde ela podia descansar e esquecer do peso de sua coroa. A voz de Reynard tirou Maeve de seu triste devaneio. Uma guarnição Nilfgaardiana controla o vilarejo, disse ele. Precisamos expulsá-los para que não nos ataquem a retaguarda depois. Dê a ordem para atacar, mas ninguém deve bancar o herói. Nós derrubaremos a barricada juntos. É insensato morrer à toa e tão perto de casa. Reynard concordou com a cabeça. Momentos depois, os lirianos iniciaram a investida e atacaram. Chegou a hora de expulsar esses demônios de nossas casas! Sigam-me! Ordem! Malditos traidores! Oh! Alba! Lorota dos Elfos. Se sentir queimação, consulte seu curandeiro local. Exército é perda de tempo para alguém como eu. Não tá na hora de ir pro front, tá? A sua vida é minha agora. Cuidado com a cabeça! Que se dane tudo isso! Esquerda, direita. Esquerda, direita. Já perdeu um dente com uma pedrada?
sábia escolha. De novo, e de novo, e de novo. Exército é perda de tempo para alguém como eu. Eu receito um pouco de sangria. Faça amor, não guerra. Quer dançar, camarada? Acerta o branco do olho a meia légua. Caso um tanto curioso. A disciplina nos trará vitórias. Diabo é ars. Companhia, em frente! Olhando o quê?
Olivia é nossa! Nossa! Quando a poeira da batalha baixou, Mev instruiu seus soldados que reunissem os habitantes do vilarejo. Ao verem seus salvadores armados, os aldeões se encolheram aterrorizados. Vocês não precisam mais temer, gritou a rainha. Não precisam mais se preocupar com suas casas e seus entes queridos. A guerra está para acabar. Inesperadamente, um aldeão caiu sobre os próprios joelhos e ergueu as mãos para o céu em súplica. Drogair! Gaed Weishvain! Mev parou, surpreendida pela reação do homem. Foi então que ela entendeu. Os rivianos da Vila do Salgueiro haviam sido expulsos. No lugar deles, nilfgaardianos haviam sido trazidos para transformar as pequenas plantações de subsistência dos aldeões em grandes produções para o Império. Reynar conseguiu entender o que os aldeões nilfgaardianos diziam em suas súplicas desesperadas. Eles querem ficar. Eles vieram a amar essa terra. Eles prometem renunciar ao Imperador e juram lealdade à Senhora como soberana deles. Eles... Mev já não escutava mais. Ela se virou para observar a aldeia, as paredes das cabanas recém-pintadas de branco, ferramentas organizadas, jardins bem cuidados. Uma menina de umas 6 ou 7 primaveras espiava de seu esconderijo num campo de girassóis. Vossa Majestade? Chamou Reynar, percebendo que a cabeça de Mev estava em outro lugar. Quais são suas ordens? O que devemos fazer? Diga a eles que podem ficar com duas condições. Por 15 anos, eles pagarão o dobro de impostos. E se algum dos antigos habitantes voltarem, eles deverão ter de volta suas casas, seus terrenos e toda a colheita realizada na ausência deles. Imediatamente. Os nilfgaardianos aceitaram os termos com alívio. Os soldados de Mev com entusiasmo visivelmente menor. Ao deixarem o bosque do Salgueiro, as tropas ignoraram qualquer comida ou bebida oferecida a eles pelos aldeões.